I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. Olha quem tomou banho. Boa tarde, quem chegou agora no vídeo. Essa é uma continuação do vídeo anterior, né, filho? Alguém tomou banho. Agora vai mamar pra mimir, né? Você vai mamar pra mimir? Vai? E? Gente, ele tá numa preguicinha que de manhã ele ficou, dorme, acorda, dorme, acorda. Aí agora ele tá aqui todo gostoso, tá morrendo de preguiça, né? Vou dar mamar pra ele, vou ver se ele dorme um pouquinho, porque aí eu já vou editar o vídeo, né, o anterior, que provavelmente vocês já viram no canal, vou deixar o link pra vocês. E bora continuar, gente, vou falar pra vocês que eu tô super cansada. Acordei muito cedo hoje, acordei às 6 horas, visto que eu fui dormir meia-noite e meia, então é cedo, né? E aí ele tá despertando essa hora e eu já tô levantando. Eu tô indo dormir mais cedo, mas é que essa noite eu fiquei fazendo um negócio meu. E aí acabei não dormindo cedo. Cedo pra mim é 11 horas, né? Então, se eu tiver dormindo 11 horas, pra mim já tá cedo. Aí eu consigo acordar às 6h30 junto com ele, tranquilo. Mas hoje eu tô só o pó. Mas segue o bonde, né, filho? Tem vídeo pra editar. Tem a cozinha do almoço pra limpar. Né? Não é mesmo? É. E vamos que vamos, né? Deixa eu ver se ele dorme, gente. Bom, pessoal, o Arthurzinho dormiu. Tô aqui, de ósculos, porque senão fico com dor de cabeça. E vou editar meu vídeo de hoje. É, mostrar um pouquinho pra vocês. Isso não é um tutorial de como eu edito meus vídeos, tá? Mas é só pra mostrar pra vocês como funciona, que vocês sempre me perguntam. O editor que eu uso, eu vou deixar aí na tela, que é o Undershare Filmora. É um editor que eu comprei, tá, gente? Na verdade, ele é um editor que dá pra você baixar gratuitamente na internet e fazer um gato pra usar. Eu não gosto, né? Enfim, quem faz não é problema meu. Mas eu comprei ele, parcelei em 5 vezes, porque ele é um editor um carinho. Mas eu posso atualizar, eu posso usar as novidades que vem dele. E se você usa ele clandestino, fica um pouco mais difícil, né? Então é isso. Pesquisa aí no Google, Undershare Filmora. Não sei quanto custa hoje, mas na época que eu comprei foi bem carinho. Mas é isso. Vale a pena, né? Se você quer ter um trabalho de qualidade. E afinal de contas, esse é o meu trabalho. Então o melhor sempre pra vocês, né? Então eu já vou editar o vídeo que eu gravei hoje de manhã, né? Que foi antes desse. Pra já colocar amanhã no canal. Então eu venho aqui, puxo, né? Todos os arquivos que eu já tirei do cartão de memória, senão vocês não estariam aqui comigo. Aí jogo aqui no editor, que nem eu falei pra vocês, não é um tutorial, tá, gente? Na internet tem bastante vídeo ensinando, que inclusive foi onde eu aprendi. Aí eu jogo aqui na linha do tempo, né? Aqui embaixo. Deixa eu descer aqui pra outra. E é isso, gente, isso aqui é um vlog, né, é a continuação desse vlog, na verdade é o começo desse vlog. Eu gravei de manhã, ó, ele tem milimetricamente pedaços, ó, são vários pedaços que tem nesse vídeo. O total dele tá dando 49 minutos, 46 segundos e 20 milésimos, então é isso que é complicado de gravar vlogs. Eu pensei, se você tivesse continuado o dia inteiro nesse vlog, gente, vocês não iam, né, ia virar uma série, não ia virar um vlog. Então daqui a gente tem que assim tirar o máximo e transformar, sei lá, em 20 minutos. Dá trabalho, tá? Então vocês veem assim, tipo, o vídeo prontinho, no final dá um trabalhinho. Então não é só gravar um vlog, né? Às vezes as pessoas falam assim, poxa, cara, você podia pôr mais vídeos, eu adoraria, gente. Mas que nem agora, ó. Eu tenho que aproveitar que o Arthur tá dormindo, aí eu venho aqui, edito esse vídeo, quando ele estiver salvando, aí eu já vou fazendo outras coisas, assim, tipo, salvo se ele não acordar. Então, às vezes, eu até quero gravar mais vlogs pra vocês, mas essa impossibilidade de ter tempo de sentar e editar, e demora aí. Aqui, pelo menos, eu vou ficar umas 2 horas editando. Sim, demora muito, porque, assim, eu assisto tudo, eu vejo tudo no detalhe, eu ponho transição, eu ponho efeito. Eu não jogo de qualquer jeito, não, porque eu não acho legal.
Tá bom? Deixa eu só já adiantar pra vocês. Vocês sempre me perguntam também das músicas que eu uso no meu vídeo. Aí vocês falam assim, poxa, cara, a música que você usou no minuto tal, fala pra mim onde que eu arrumo tal. Gente, essas músicas são do site Epidemic Sound. Só que ele também é um site pago, tá? Então, assim, eu não me importo de passar pra vocês a música, desde que eu lembre, né? Porque eu tenho uma pasta aqui, ó, enorme de músicas, quer ver, ó? Então eu vou jogando de acordo, fica legal no tema do vídeo, tá vendo, ó? Então assim, aqui tem várias músicas. E aí vamos supor, vai esse trecho aqui que tá o Arthur fazendo gracinha, vou tirar e vou pôr uma música. Aí eu venho aqui, então assim, ó, combinou, eu vou lá e jogo, entendeu? Vou lá e escolho outro. Então assim, às vezes eu não sei o nome da música específico, porque eu vou ouvindo na hora e vou sentindo o que combina com o vídeo naquele momento. Então, por que que eu não passo às vezes as músicas assim? Porque assim, vamos supor, eu posso usar essas músicas em qualquer vídeo meu. Quer dizer, desde que eu pague, né? Eu pago mensalmente cerca de 80, R$ 85 porque ele é um site em dólar. Então varia o dólar, quanto mais alto o dólar, mais alto a gente paga nessas músicas. Mas vamos supor, eu posso falar o nome da música, você que grava vídeo e querer pôr no seu vídeo. O que que vai acontecer? Os direitos autorais vão te pegar. Então, assim, é humanamente impossível usar músicas do Epidemic sem pagar. Uma vez eu tive um problema no cartão de crédito, uma troca de cartão, não computou o pagamento no mês e eu achando que tava arrasando, né? E aí eu fui pega assim vários direitos autorais daquele mês que ficou em aberto. Eu fiquei muito brava, porque assim, eu penso, os vídeos do mês inteiro eu tive que desmonetizar porque eu tava com direitos autorais. Então, assim, é um site muito legal, mas é um site muito chato. Eles assim prezam muito, né? É pago, né, gente? Então, assim, eles não vão deixar que ninguém use de graça. Então chama Epidemic Sound. Eu vou deixar aí na tela pra vocês, se vocês tiverem interesse. Dá pra comprar, é só por cartão de crédito. Aí vem descontado todo dia 15, se eu não me engano. E aí você utiliza as músicas livremente. É um site enorme, tem muitas músicas, cada uma no seu estilo. E é um site muito famosinho aí no mundo das blogueiras. Esses dias teve até briga aí de gente achando que tava usando música. Ah, porque eu uso a mesma música que eu. Gente, todo mundo usa a mesma música, porque todo mundo usa o mesmo site. Eu desconheço outro site que tenha música pra YouTube, a não ser aqueles que dão música gratuita. Mas eu não gosto muito daquelas batidas. Eu gosto de músicas bem específicas, vocês podem perceber. Então agora eu vou rapar aqui pra poder editar o meu vídeo, antes do Arthurzinho acordar. E bora. Se você não viu esse vídeo ainda, provavelmente eu já linkei ele em algum lugar aí no izinho. É só assistir, então. It was years ago, but how can I forget? We were 16 up all night. Love and heartbreak was our life. We got drunk and smoked your dad's cigarettes. Dreamt of a life in a big town, skyscrapers and neon lights. Ooh, I still think of you. De um serzinho que acordou, né? Onde você vai? Gente, 4h48 da tarde. Não mexe, cabecinha. Eu comecei, era 2h30, tá vendo? Ó, demora pra caramba. Graças a Deus, ele acabou de acordar. Já tava já colocando música no vídeo. Vira pra lá.
seu bagunceiro. Você quer mexer, né? Você quer editar vídeo? Quer editar vídeo? É, não pode ainda. Você só grava vídeo. Você não edita vídeo. E é isso, gente. Agora eu vou dar um mamazinho pra ele, né? Não é mesmo? A Karina tá ali arrumando a bagunça da sala. Consequentemente, a bagunça do quarto dela que eu mostrei no vídeo anterior, né, filha? Né? Tem que brincar, mas tem que guardar, né? Não é só fazer bagunça. Alô, pastias, ó. Não, põe a mão aí. Segura essa mão. E é isso, gente. Vou dar uma mamar pra ele. E ainda vou limpar a cozinha do almoço, porque hoje eu preferi editar o vídeo primeiro, porque eu já fico livre. Eu vou limpar a cozinha do almoço e vou amassar a sopinha dele que eu fiz de manhã, né? E aí depois eu vou tomar um banho, fazer um café e descansar, gente, porque eu tô só o pó. Tô desde ontem só na correria. Mas tá bom, né, filho? Eu já tenho janta pronta, porque eu fiz almoço. E hoje à noite eu não vou fazer nada. Sabe o que é nada? Nada. Tá ouvindo? Nada. Nada. Te amo. Eu quero ficar bem de boa, sabe? Depois que eu tomar um banho, tomar um café, eu vou aproveitar. Já a Karina já está limpando o sofá, né, Karina? Deixando o sofá sentável. E aí eu quero... Olha, tá querendo puxar, ó. E aí eu vou curtir um pouquinho. Não fazer nada. Não é mesmo? Deixa eu dar uma mão pra essa criatura. 5h21. Bora começar a batalha? Ó. Olha a piazinha que me espera. Olha que beleza. A louça do almoço, gente. Na verdade, a Karina, ela me ajuda a lavar louça às vezes, mas eu preferi que ela ficasse mais de olho no Arthur, sabe? Na hora que ele, se ele acordasse, se ele despertasse, pra eu poder editar o vídeo mais, com mais calma, né? Mas é isso. Bora enfrentar, chorar não vai adiantar, né? I was facing all the sunlight while our feet swung freely from the bridge, the bridge. You asked if I'd save you, if you were crazy enough to take a swim, a swim. I tried, tried to make you see that my shoulder is ready for you. Gente, separei aqui a comidinha do Arthur, ó. Então deram 5 potinhos desse, né, ó. A textura fica bem legal, ó. Essa textura aqui, deixa eu focar melhor. Essa textura aqui ele come de boa, tá, gente?
deram 5 potinhos. E aqui já tem o da janta dele, né? Que eu vou dar mais tarde, vou dar mais ou menos umas 6:30, tá? Então ficou assim. Aí já vou deixar do almoço amanhã sem congelar e vou congelar essas 4. Então eu tenho pra 2 dias almoço e janta, tá vendo? Ele tá reclamando lá na sala. E é isso, agora eu vou fazer um cafezinho pra encerrar esse dia, né? Bom, pessoal, assim vou encerrando esse vlog, fazendo um cafezinho pra poder dar uma desacelerada, né, gente? Confesso que eu tô bem cansada, né? Foi um dia bem produtivo, no qual começou 6 e pouco da manhã, acho que, se não me engano, era 6:20. Então esse vídeo tem parte 1, inclusive se você não assistiu, eu aconselho você assistir pra você ficar por dentro, né, de tudo que tá acontecendo. Agora eu tô fazendo meu cafezinho, são 6:01 da tarde, né? Ah, já tenho janta pronta, que eu fiz almoço, não pretendo jantar hoje, eu só vou tomar um cafezinho, comer uma bolachinha. Mas agora eu vou tomar um banho, ai, e vou sentar um pouquinho no sofá, né, dar janta pra galerinha. E é isso. Eu espero muito, gente, que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô tentando ao máximo compartilhar com vocês o que é aqui do outro lado, as rotinas, né? Porque a gente não tem saído muito, né? Por questões óbvias, então os vídeos acabam sendo mais a nossa rotina mesmo. Espero que vocês gostem, deixa o like do amor, porque aí o YouTube entende que vocês estão gostando realmente. Acompanha no Instagram, tá bom? E se inscreve aqui no canal. Se você chegou agora, gostou do conteúdo, acha que vale a pena ficar aqui com a gente, se inscreve, vamos fortalecer rumo a 100 mil nesse canal com fé em Deus, tá bom? E com vocês, eu sou mais forte. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!